estava longe dos caminhos do Senhor. Perdida andava, sem saber o que fazer. Queria Deus, mas não deixava o mundo. Sem rumo estava, sem saída a encontrar. Mas um dia brilhou a luz no meu caminho, e a Jesus saí a procurar. Quando achei, olha só o que ele disse: meu filho, volte, pois eu vou te ajudar. Parecia mais um sonho que realidade. O meu Deus chegou e fez o sol brilhar. Aquilo que era morto, ele fez viver. Deus, Ele está comigo, com você, com a pastora Jossanete. Bom dia, meus irmãos. A paz do Senhor, Pai do Senhor, pastora. Pai do Senhor, pastor, Pai do Senhor, povo lindo, família Pão da Vida. Obrigada, Jesus. Obrigada por mais um dia. Obrigada pela minha família. Por você que está aí do outro lado. Aleluia, compartilhando, Jesus. Obrigado, levando a palavra de Deus. Os que vão ouvir, os que vão assistir posteriormente. Que Deus abençoe grandemente e diga: bom dia, Jesus! Eu te amo, Jesus! Eu te amo, essa, Jesus! Essa levita que está cantando aí é a Sinara Fernandes, que mora em Natal. Daqui uns dias vamos trazer ela para cantar aqui, Jesus, na Pão da Vida, né, pastor? Tá, nós queremos muito bem a Sinara, viu, acompanhando, Sinara? Acompanhando, Sinara, se você está nos acompanhando aí, nós temos um carinho muito especial por você, pela sua família. Se Deus quiser, vamos conversar para você vir aqui louvar na sede aqui, que os irmãos têm muita vontade de lhe conhecer, tá bom? Vamos trazer a mensagem de hoje: nas lutas da vida, tenho a certeza, Deus está comigo. É o título da mensagem de hoje. Que Deus vai falar ao seu coração. E olha, não há dúvida nenhuma de que Deus está conosco, né? Que Ele está no controle das nossas vidas. Eu sei que você sabe disso. E a palavra hoje vai falar ao seu coração desta maneira muito especial. Deus está comigo. Deus está no controle da minha vida. Quando você enfrentar as lutas da vida, diga assim: Deus, eu sei que o Senhor está comigo. Deus, eu sei que o Senhor está, que o Senhor abrirá os mares que se puserem diante de mim. Eu sei, Deus, que o Senhor está comigo, Senhor, para me encher de fé, de esperança. Porque isso é verdade. Deus está com você, meu amado irmão, minha amada irmã. Não importa as circunstâncias, não importa o que você esteja passando, Ele está não somente com você, mas no controle absoluto de todas as coisas. Aleluia! Glórias a esse Deus grande! Nada nos transmite mais segurança do que saber que Deus está conosco. Quando temos essa noção, tudo fica mais fácil. Aleluia! Porque sabemos que não estamos sós. Deus está sempre de braços abertos para nos receber, para nos dar força. Frequentemente somos nós que nos afastamos de Deus, viramos as costas, nos dedicamos mais ao WhatsApp, ao Facebook, ao TikTok, ao próprio YouTube. Deixamos Deus um pouco de lado, mas Deus está ali. Ele está sempre conosco. Ele nunca vai nos desamparar. Ele está ali nas nossas aflições, nas nossas lutas. E às vezes, essas lutas são permitidas exatamente para a gente saber que Deus está conosco. Muitas vezes, nós precisamos ouvir de Deus algo para que a gente tenha certeza de que Ele vai estar no controle das nossas vidas. Aleluia. Nós estamos vivendo num mundo muito moderno, onde na política, na vida social, as pessoas brigam muito, meus irmãos, para ter as coisas. É uma luta terrível. É um passando por cima do outro, é um tentando destruir o outro.
são pessoas querendo, de uma forma ou de outra, lograr êxito em tudo na vida. Mas será que é isso mesmo que Deus quer? Será que é isso que Deus espera de nós, essa vontade desenfreada de conseguir as coisas assim de qualquer jeito, passando por cima de todos? Não é isso não. Não foi para isso que Deus nos chamou, não foi para isso que Deus nos tirou do pecado. Deus nos tirou do pecado para nos fazer filhos, filhos amados dele. Foi para isso que ele nos tirou do pecado, para sermos não amantes do dinheiro, mas amantes do nosso Deus poderoso. Aleluia. Aleluia, Jesus. Veja o que diz a palavra de Deus em Hebreus 13, 5. Conservem-se livres do amor ao dinheiro e contente-se com o que vocês têm, porque Deus mesmo disse: nunca o deixarei, nunca o abandonarei. Aleluia. Está vendo, amados? Isso aqui traz bem para nós, assim, dizendo que Deus, ele vai nos dar o melhor para nós. Deus vai nos dar algo tremendo que o dinheiro não pode dar. O que que é? A amizade dele. Porque nada pode nos separar de Deus, nada pode nos distanciar de Deus. E Deus afirma na sua palavra que ele vai estar sempre conosco, que não há demônio que nos afaste dele, que não há amizades nenhuma que nos afaste dele. Veja agora Romanos 8, 38 e 39. Pois estou convencido de que nem morte, nem vida, nem anjos, nem demônios, nem o presente, nem o futuro, nem quaisquer poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra coisa na criação será capaz de nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Aleluia, Jesus. Aleluia. Obrigado, Senhor, por esta palavra tremenda. Você sabe onde é que Deus está? Ele está aí na porta do seu coração. Ele está aí na porta do seu coração. Olha o que é que ele diz em Apocalipse 3:20. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei e cearei com ele e ele comigo. Oh, glória. Aleluia. Ele está à porta do nosso coração dizendo: eu quero falar com você. Verdade. Eu preciso falar ao seu coração. Porque o mundo moderno tem nos tirado da presença do Senhor. O mundo moderno tem nos tirado a graça que Deus nos oferece. Verdade. Você sabia que muitas pessoas, pastora, hoje em dia estão fixando os olhos no dinheiro? Algumas pessoas que não terão oportunidade de desfrutar desse dinheiro. Aleluia. Pessoas que não vão desfrutar. Deus falou em Timóteo dizendo: o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal. É verdade. As pessoas trabalham demais, olham demais para o que querem ganhar, é uma ansiedade muito grande, é uma busca muito grande, é desejando o melhor carro, é desejando o melhor celular, é desejando tudo isso. E a salvação, ninguém quer desejar, não? E a salvação, que é o que há de melhor em nossas vidas, termos um lugar garantido nos céus ao lado de Deus. E Deus fica triste, porque Deus está preparando a cidade, a Nova Jerusalém, cujas ruas são de ouro. Eita, cujos aleluia. Muros são de jaspes. Verdade. Jesus será o sol da justiça dessa cidade. Ele será o que há de mais importante nessa cidade, mas as pessoas não estão se atentando para isso. O mundo moderno, a busca desenfreada para ganhar dinheiro, para viver em prol disso. Irmãos, não tem nada contra você ganhar dinheiro para dar conforto à sua família. Mas o que é que adianta se você buscar somente isso, dar o conforto à sua família e esquecer da salvação dos seus filhos? Aleluia. Esquecer da presença de Deus na sua vida. E amanhã ou depois, você vê o seu filho numa situação que o seu dinheiro não pode resolver. Vê o seu filho entregue às drogas, à prostituição, ao mundo da criminalidade. Você não pode resolver, porque só quem pode resolver é Jesus. Só ele tem um poder para tirá-lo dessa situação. Talvez agora seja a hora de você dizer: Deus, eu preciso da tua providência, eu preciso do derramar do teu espírito sobre a minha vida. Me ajuda, Deus, a educar
os filhos que o Senhor me deu como dádivas. Aleluia! A hora da esposa dizer: Deus, eu preciso ter tempo para o Senhor, para encher a minha vida de paz, da paz que excede todo entendimento, que só o Senhor tem para dar. Verdade. Porque afinal de contas, do que vai adiantar você lutar, lutar e no final? O que foi que Jesus disse? Jesus disse: do que adianta o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Aleluia. O que adianta isso? Ele estava dizendo: por acaso o seu dinheiro vai comprar a sua salvação? Não. Do que adianta você passar a vida inteira querendo só dinheiro, dinheiro, juntar dinheiro, e no final, na sua velhice, todo o dinheiro que você ganhou não é suficiente nem para cuidar da sua saúde? Não vai lhe proporcionar momentos de alegrias, porque você não tem saúde para desfrutar daquilo que você trabalhou a vida inteira para ganhar? E o pior: e se perder a salvação? E se perder a comunhão com Deus? Pense nisso, meu irmão, minha irmã. Aleluia. Vamos orar agora. Vamos orar a Deus dizendo assim: Pai, Deus, Tu és Deus Santo. Pai querido, Deus amado, a Tua palavra diz, Deus, que o Senhor é rico em misericórdia. A Tua palavra diz que a Tua misericórdia dura para sempre, Deus. É isso que diz a Tua palavra. E nós tomamos posse daquilo que está escrito em Tua palavra, sim, garantindo a Tua misericórdia. Por isso nós queremos pedir, Senhor, sim, solução para os problemas. A Tua palavra diz: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem ao amanhecer. E nós sabemos que, ouvindo esta mensagem, estão vidas que se encontram em aflição, vidas que estão buscando, Deus, em Ti, Senhor, a solução dos seus problemas. Vidas, Pai querido, Deus amado, que estão precisando da Tua intervenção, Deus. Oh, Deus, da Tua libertação, Deus. Nós pedimos, Pai querido, Deus amado, neste dia, nesta manhã, nesta hora, pedimos a Tua intervenção, Senhor, nas famílias, Senhor, nos lares, Senhor, nas vidas, Senhor. Quantas pessoas amanheceram o dia sozinhas, chorando de solidão. Deus, quantos casais foram dormir brigados, Deus, deixaram o sol se pôr sobre a sua ira. Mas a Tua palavra diz que Tu és Deus que restaura. Tu és Deus que tira, Senhor, o que está atrapalhando a vida dos casais. E é isso que nós queremos Te pedir, Pai querido. Visita o coração do esposo, da esposa, Senhor. Desperta nesses corações amor de um para com o outro. Compreensão, Deus, que um cuide do outro com amor, como o Senhor cuida de cada um de nós. Deus, que a família seja fortalecida pelos laços de amizade, de amor e de respeito, Deus. Que os nossos filhos, Senhor, consagrados a Ti, andem nos Seus caminhos. Blinda a nossa casa, nossos filhinhos. Cuida, Senhor, dos nossos filhinhos, Senhor, dos nossos netinhos, bisnetos. Pai, cuida de toda a nossa casa, Deus. Nós pedimos, Pai, porque sabemos que o Senhor é rico em poder e misericórdia. Clamamos, Deus, por portas de emprego abertas. Tem famílias, Deus, que estão, Senhor, sem saber o que faz com tantos boletos, com tantos financiamentos, com tantas contas para pagar. Oh, Deus, não deixa os celeiros ficarem vazios. Supre as necessidades. Encoraja o coração do pai desempregado, sim, Senhor. Fala ao coração dele que a porta está sendo aberta. Aleluia. Senhor, a mãe de família, Deus, que está sem saber o que faz, Tu és o Deus que dá a direção. Ah, Jesus, as Tuas filhinhas, já de idade avançada, tira as dores. Tira, Senhor, as preocupações. Senhor, que vivam para a glória do Teu nome. Pai querido, Deus amado, que as famílias sejam amparadas pelo Teu amor, pela Tua misericórdia. O nosso clamor hoje é por isso, Deus, para que haja manifestação do Teu poder em nossas vidas. A Tua palavra diz que aqueles que confiam em Ti renovarão as forças. Renova a força da vovozinha, Senhor. Renova a força dos jovens, aqueles homens que estão se sentindo solitários, sozinhos no meio das suas lutas, Deus. Tu és Deus de providência, Pai. Oh, Deus, nós confiamos em Ti porque sabemos, Senhor, do Teu coração.
Nós confiamos em Ti porque sabemos que Tu és Deus dos montes, Tu és Deus dos vales, Tu és Deus sobre toda a terra. O céu e a terra obedecem a Tua voz. Eu peço, Deus, pelas famílias. Eu clamo, Deus, pela união das famílias, que as famílias marchem unidas. Que o desespero, Deus, saia e dê lugar à esperança. Senhor, que a enfermidade saia e dê lugar à saúde, ao vigor físico, mental. Senhor, aumenta a fé do Teu povo, torna o Teu povo abençoado, feliz na Tua presença, Deus. É isso que eu Te peço, Pai querido, Deus amado. E já agradeço, porque sei que o Senhor está determinando a vitória do Teu povo, Senhor, que vem dos altos céus, do Teu trono de glória. Que assim seja, Deus, para a glória do Teu santo nome. Amém, amém, Paizinho. Amém. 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 Glória a Deus. Boa terça-feira. Hoje é fonte. Dia de fonte dos que clamam. Comigo e a missionária Karina. Depois do pocinho de Jacó. Quer beber mais? Beba. Continue dessa fonte, conosco, né? Continue nesse canal. É. Compartilhe. E outra coisa, deixa eu falar para vocês. Eu queria pedir a vocês. Ajude esse canal, que esse canal leva a palavra de Deus aos quatro cantos do mundo. Nós transmitimos em 5 plataformas digitais. Compartilhe esse canal. Coloque nos grupos que você participa, por favor, em nome de Jesus. Arranje novos inscritos. Nós tivemos um crescimento no canal e deu uma paradinha. Não pare, continue, porque a recompensa vem de quem tem poder para te recompensar, que é o nosso Deus. Deus abençoe. Fique na paz. Fica na paz. Até mais tarde, no culto do lar. Depois do culto no lar, o pocinho, depois do pocinho, mais água da fonte dos que clamam. É sim. Beijo no coração, Deus abençoe a todos.